You give life, you are love, you bring light to the darkness. You give hope and you restore every heart that is broken. Sing it to him. Great are you, Lord, 'cause it's your breath in our lungs. So we pour out our praise, we pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Uma oração puritana, retrospecção e expectação. Supremo governante dos mundos, visível e invisível, meu coração elevado a buscar-te por tuas maravilhosas graça e misericórdia. Tu conservas viva diante de mim a minha conversão, o alvorecer da minha primeira consolação espiritual, quando atravessei o mar vermelho de um mundo inesperado. Alegro-me, então, por aquela travessia inimaginável que libertou-me do terror do egípcio quando quase desesperava da vida. Alegro-me agora porque isso está fresco e vivido em minha mente. Minha alma se derrama quando lembro daqueles teus dias comigo, nos quais, criatura pobre e indigna, sem sabedoria para caminhar, nem força que me valesse, fui posto sob a feliz necessidade de viver de ti e de encontrar as tuas desmedidas consolações. Tu és o meu tesouro divino, no qual habita toda a plenitude, minha vida, esperança, alegria, paz, glória, fim. Que eu seja diariamente cada vez mais conformado à tua imagem, com a mansidão e a serenidade do Cordeiro em minha alma, e o sentimento da bem-aventurança celestial, onde anseio juntar-me aos anjos perfeitos, onde a imagem do meu adorado Salvador será totalmente restaurada em mim, para que eu esteja pronto para alegrá-lo e servi-lo. Não temo olhar face a face o rei dos terrores, porque sei que serei tomado, não exterminado do mundo. Até lá, deixa-me, então, brilhar e arder por ti, e quando chegar a grande e última mudança, faz-me despertar a tua semelhança, deixando para trás um exemplo que te glorificará, enquanto meu espírito rejubila no céu. E seja abençoada a minha memória sobre a terra, com aqueles que comigo louvam-te por minha vida. Forgiveness for my sin. You said, come to me, you tired and worn. Come to me, oh weary. You give life, sing it out. You give life. You are love, you bring light to the darkness. You give hope, you restore every heart that